Aí, sem espera. Tá tranquilo. Aqui é lugar melhor que isso. O bicho ser feliz. Isso é o manejo. É isso que me deixa feliz. Vamos de novo, vamos! Isso! E a máquina, velho! Isso, guri! Vamos de novo, vamos! Isso! Vamos de novo, vamos! Vamos, rapaz, vamos! Isso! Vamos de novo, vamos! Isso, guri! Vamos de novo, vamos! Isso! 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 Isso, guri! Isso! Isso, rapaz! Vamos de novo, vamos! Isso, beleza!